Vai fazer um ano agora, em fevereiro de 2022, desde que a escritora de Chica Vampiro, a Marcela Citério, disse durante uma entrevista: "Olha, o que eu estou lutando é muito por uma segunda temporada de Chica Vampiro. Não dá para imaginar o quanto estamos lutando por isso. Não dá para imaginar mesmo. Estamos esperando que o RCN diga sim, para seguirmos em frente com a segunda temporada de Chica Vampiro." E a pergunta que fica após passados quase um ano dessa declaração é a seguinte: é de se ainda existe alguma perspectiva de que Chica Vampiro ganhe essa segunda temporada. E é justamente isso que a gente vai conversar no nosso vídeo de hoje do Telehoover. Olá, eu sou Matheus Bennett e você está no Telehoover, seu canal de séries e telenovelas juvenis adolescentes. E se é a sua primeira vez me assistindo aqui no Telehoover, obviamente que eu já vou te pedindo para que não perca um minuto sequer, já vai descendo aqui embaixo e se inscrevendo no nosso canal para receber mais vídeos de Chica Vampiro e de outras produções do mundo juvenil adolescente. E então, pessoal, primeiramente aqui atualizando vocês sobre as últimas informações, infelizmente, a respeito de uma provável segunda temporada de Chica Vampiro, é de que nem a Marcela e nem o RCN, até o presente momento que eu tô gravando esse vídeo, novembro de 2021, continuam em total silêncio, ou seja, não se manifestaram, não falaram mais nada desde essa declaração da Marcela em fevereiro desse ano de 2021. Ou seja, segue tudo estagnado na mesma, sem novidades de forma geral. E por isso, meus amigos e minhas amigas aqui, tentando ser o mais transparente com vocês e o mais justo com vocês, eu, pelo menos na minha opinião pessoal, respondendo a pergunta que a gente questionou aqui após recordar a declaração da Marcela, eu, pelo menos na minha opinião, digo pra vocês que eu, infelizmente, estou super desacreditado de que Chica Vampiro ainda vá ganhar uma segunda temporada. Eu, pelo menos hoje, com todo o contexto que já vem sendo desenhado, com esse silêncio aí, não acredito mais que Chica Vampiro chegue a ganhar uma segunda temporada, na minha opinião, deixando isso bastante claro aqui. E eu penso isso, galera, na minha opinião, porque, pra ser bastante sincero com vocês, tempo já teve de sobra. E se fosse, na minha opinião, para ter acontecido um sim do RCN, já era para ter acontecido muito, mas muito tempo. No meu ver, já deu muito tempo do seu RCN e a Marcela Citério sentarem e chegarem a um acordo se fosse para ter uma segunda temporada de Chica Vampiro. E como isso não aconteceu nesses meses todos, no meu ver, eu sinceramente não acredito mais que vá acontecer por causa desse tempo enorme que já foi passado desde que essa notícia saiu aí no ar. E com esse tempo todo passado, já no meu ponto de vista, já deu sim muito tempo deles avaliarem essa proposta. E o que eu acho que aconteceu foi de que o RCN não deva ter dado um sim para essa proposta aí de segunda temporada de Chica Vampiro, porque já faz muito tempo. Então, se tivesse ocorrido um sim, já era há muito tempo pra gente ficar sabendo disso. Então, como isso não aconteceu, a ideia que eu tenho na minha cabeça é de que não houve um sim por parte do RCN, o que é totalmente uma pena ao meu ver, porque Chica Vampiro vende até hoje como água pro país, pro canal que for vendido. Sempre tá fazendo sucesso, então seria bem legal se eles fizessem, pelo menos que fosse um revival aí com eles mais adultos. Mas, ao que tudo indica, a ideia que temos é de que o RCN não topou essa proposta aí da Marcela de uma segunda temporada, pelo menos é o que eu enxergo hoje, levando em conta esse silêncio todo, tanto da Marcela como do RCN, na minha opinião. É, infelizmente, vai ser difícil Chica Vampiro ganhar uma segunda temporada aqui, avaliando esses pontos aí e sendo bem justo e sincero com todos vocês. E essa seria a minha opinião a respeito sobre o tema e as últimas informações atualizando aqui, vocês que me pediram bastante por esse vídeo. Mas agora eu quero saber também o que você pensa aí na sua opinião, chegando ao final desse meu vídeo aqui. Se você ainda acredita que Chica Vampiro vai ganhar uma segunda temporada e pensa diferente de mim, comenta aqui embaixo toda a sua opinião, se você ainda tem alguma esperança de que Chica Vampiro vai ser renovada, mesmo com todos esses meses aí. Fechou? Dessa forma, sem se estender mais, o nosso vídeo de hoje do Telehoover vai chegando ao seu fim. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, de descer aqui embaixo e se inscrever no nosso canal. Fiquem todos com Deus, abração e fui, pessoal!